Toda vez é isso, mano. Toda vez é isso. Tira a foto pra mostrar pro patrão. Tira a foto. Seu cara. Fala pro patrão, vamos falar pro patrão. Aí, Bitoca. Fabrício, olha só. Vou te falar a verdade, eu não vou falar. Eu vou falar, não. Eu vou falar. A gente viu lá. Eu vou falar, mano. Não tá sabendo não, tô vendo isso no futuro, mano. Sabe que ele é maluco pra caramba. Isso vai dar merda. Merda, maluco. Dá licença aí. Fala, Bitoca. Sente, tudo bem? Senta, parrudo. Senta, parrudo. Tá caindo aí, ô. É, a parada é meia força, a parada é meio sinistra. Ô, Bicudinho, fala aí. O Bitoca tem um negócio pra contar pro senhor. Eu? É. Pô, quem foi que tu quer contar, cara? Eu falei, tu que viu. Pô, falou você que viu seis patos verdes. Desembucha, o que vocês têm pra me falar? Ele tem um furo. Pô, só bota o furado, olha só, o que acontece? Não tem aquele negão de segurança lá, que fica tomando conta ali? O Kelvin? Ele tá dormindo, cara. Toda vez que a gente vem, ele tá dormindo. Calvin tá dormindo na horário de trabalho. Sim. Babando. Em vez de fazer a segurança de tomar conta, ele tá dormindo. Tiramos até foto. É verdade, Parrudo? Tiramos até foto. Quando eu tava subindo ali? Babando pra caraca. Aí, tiramos até foto. Ai, que nojo. O bagulho de meleca saindo. Ele dorme assim? Dorme. E me diga como é que ele dorme. Chega assim. Você vai babando. Como eu tenho que ficar até se mexendo. Se você tá sendo alguma parede, um doido. E me tem como é que ele dorme, Parrudo? Não é possível, eu tô acreditando nisso. O que eu vi lá agora, hein? Ele fica meio xixilinho mesmo aí. Assim, mas não, mano. Caraca, o cara dorme engraçado. Como é que ele arruma um gatinho assim? Ah, não dorme com o cara quando acorda, ele tá assim. Vai chamar até o cara pra exorcizar ele. Parece a Anabelle dormindo. Aí a gente achou a parada errada porque a gente fica aqui, é a nossa segurança, então ele resolveu falar. Não, a gente tem que fazer alguma coisa. A gente tem que mudar esse item, tem que mudar esse quadro. Como é que o cara dorme no horário de trabalho? Pô, isso é foda. Acontece alguma coisa aí, tá toda coisa descoberta. A retaguarda aí do parceiro toda descoberta. Não, a retaguarda é dele. A retaguarda é dele, eu tô descoberto aí. Vem um parceiro aí com. Nada a retaguarda toda aberta. Oi. A retaguarda dele é grande, olha o tamanho. Retaguarda toda aberta. Aí, já. Agora, né, já falando. Sabe o que aconteceu? Porque no lugar onde veio aí, os caras levou. Isso já 5 horas. Os caras passaram batido aí. Pois é. Os caras levou, recebeu, não deixou o gás. Não acredito, temos que mudar isso. Você que vai falar pro negão. Eu vou falar? Já viu o tamanho do negão lá? Você que vai falar. Eu vou falar? Viu o tamanho? Quem chegou aqui, bateu na porta, fui eu. Quem tomou a atitude toda, fui eu. Agora você vai falar. É, chefe, mas é engraçado, foi você que teve a ideia de vir falar. Agora eu você fala, eu falo. Tá, eu tive a ideia. Vamos lá, vamos resolver isso da forma mais adulta possível. Da forma mais adulta. Vamos gerir essa empresa direito. Eu vou falar e... Vamos lá, pedra, papel ou tesoura? Pedra, papel ou tesoura? Não. Botar a mão aí, mano. Eu botei. Pedra, papel ou tesoura? Pedra. Ninguém ganhou. Ninguém ganhou. Pedra, papel e tesoura. Eu. Caraca! Vai chamar esse negão. Vai lá, chama o Calvin lá. Eu que vou falar, chama lá ele. Chama lá ele. Vou dar chabu, cara. Pô, falei, mano. Pô, aquele cara de longe de cima, casca grossa. Pô, falei, tá fazendo o que pra falar, mano? Tipo, pra ser mandado embora, porra. Não, para você que vem ali, mano. Ai, tô doido pra dar aquela namorada. Ai, tomar meu whey protein. Ai, quero comer. Ai, eu sou um mal, cara. Você é louco, eu tô com a cabeça aqui. Tati, que é isso, mano? Segura aí, não. Segura. Tá, isso aqui, ó.
Vai rápido, vai rápido. E agora toma, vou tirar esse trator aqui. E aí, pior? O que vocês estão fazendo aqui? O que vocês estão fazendo aqui? Vocês não pediram permissão para entrar na empresa? Não, mas eu já estava aqui dentro. É, vocês são funcionários, mas tem que me pedir permissão. Mas eu já estava aqui dentro. O senhor está me ouvindo? Estou. O senhor está me ouvindo? Não, tira a mão de mim. O que é que o chefe está querendo falar comigo? O chefe está querendo falar comigo? Chefe, eu tenho algumas coisas para falar com ele. Não, mas eu vou pra lá. Eu vou fazer o café. Eu vou passar pano. É aqui, tá? Pode ir. Aqui. Ah. Pouco assunto pra mim, tá? Sim. Mas você... Peraí. Tô de olho. Deixa eu falar com esse cara. A gente tem que conversar. Já disse que eu vou bater na... É você? Seja bem-vindo. Ah, tá. Eu achei que as coisas mudaram. Não, que é isso? O que você tá fazendo? Calma aí. Sai da minha cadeira. A cadeira do chefe, não, lógico. A cadeira do chefe, como sempre. Como sempre. A cadeira do chefe. Assim como eu fui contratado há um mês atrás. A cadeira mais confortável pro meu garoto. Eu fiquei nesse lugar aqui. A cadeira mais confortável, ela tem previsto. Já tem previsto. Eu gosto da cadeira do chefe. Dá até pra treinar, ó. Olha o meu braço aqui. Depois eu vou fazer até um bíceps com essa mesa. Quando você for embora, eu faço tudo aqui dentro. Mijo no chão. A sala do chefe é sua. Sala do chefe é sua, meu amigo. É isso. Eu estou querendo conversar com você já faz algum tempo. Não, eu também. Porque falaram para mim também. Só eu falo aqui. Calma aí. Falaram aí para mim pelos corredores, esses dois intrusos aí, que eu não considero eles como funcionários da empresa. Bolote bem que vem sim. Eu não sei nem o nome dele. Não quero nem procurar saber. Vocês são amigos de trabalho. Falaram que você queria falar comigo, mas ó, já há algum tempo eu quero te pedir um aumento. Há um mês eu tô ganhando 15 mil. Trabalhando 4 horas. Ó, suada. Tô trabalhando forçado. Isso eu tô achando um trabalho escravo. Eu quero um aumento para 30 mil para trabalhar 2 horas. Eu acho que esse é o justo. É ou não é? Só pra mim, era quanto? Eu trabalho 15, não, desculpa. Eu trabalho 4 horas e ganho 15 mil. Agora eu quero 30 mil pra trabalhar somente 2 horas. Entendeu? Ou vou ter que refrescar a sua memória? 15, 4 horas. Aí você quer 30 pra 2 horas. Isso aí. Você tá ganhando mais do que eu? Que negócio é esse? Eu não comprei nem minha casa ainda, rapaz. Tenho 5 filhos. Que negócio é esse? É um desrespeito com o pai de família. Será que é porque eu demorei 30 anos para conseguir construir essa empresa? É, o problema não tem que ser meu, entendeu? Você tem que arrumar alternativa. E aí? Eu acho que dá para a gente procurar fazer alguma coisa. Eu sabia. Eu acho que dá pra gente procurar fazer alguma coisa. Eu sabia. O que você vai resolver? Aí é. O que você vai resolver? Fala lá. Você enrola. Você enrola muito, pô. Fala logo. Bolota! Traz um contra-cheque. Vamos dar um aumento pro Calvin, pelo amor de Deus. Traz um contra-cheque. Vende a BM. Vende o apartamento. Vamos ajustar o salário dele. Tá bom aqui. Eu sempre falei assim pra minha mulher. Eu ainda vou arrumar um patrão que pense em mim, entendeu? Que entende as minhas necessidades, entendeu? Eu sabia que eu ia arrumar um patrão assim. Eu sabia que essa conversa ia ser muito proveitosa. Chefe! Benzinho, maluco! O senhor é demais, chefe. Vou voltar pro meu trabalho. Que aqui não passa nada. Aqui não passa nada. Por favor, esse cara é um animal. Eu preciso de ajuda. Por favor, vende a BMW.
Vende o apartamento! A gente precisa dar um aumento pra esse cara. Isso! 30 mil pra 2 horas! Dá um jeito! Diminui meu salário! A gente precisa! E chama uma ambulância pra mim, por favor, preciso de antes!